You see, look. Oh. I'm so glad I got that on camera. I don't crash with Eddie. И нека дотера кој те постоло. すごいね、もうちゃん。人間みたいでしょね。おお、すごい。おお、すごい。おお、すごい、すごい、すごい。終わり？終わりですか？た。Qu'est-ce que tu fais, Obélix？ Qu'est-ce que tu fais？ T'as-tu un terrier？
Ahí. Dame rotunda. A história de um emocionante reencontro em família. Me fala um pouquinho, como é que esse coração aí está parecendo a vida da sua mãe depois de 30 anos? É muita alegria para você, não sei nem se eu vou lembrar de tanta alegria. Neste sábado. Do you want to get that? Wow. You want to get that? Get it. Oh, wow.